Perdão. Boa noite, presidente Lula. Boa noite, Janja. Boa noite, presidenta Dilma. Boa noite a todos e a todas e todos. Bom, eu sou um jovem com paralisia cerebral e eu queria contar uma história para vocês, lá do início da minha vida, que não tem muito tempo. Sou novo. Eu nasci uma criança típica, sem nenhum tipo de deficiência, mas aos 4 anos eu tive meningite e a gente sabe o quanto é grave a doença. Ela me deixou a paralisia cerebral e no momento do diagnóstico, meus pais, lógico, tiveram um grande baque, né? Jamais imaginariam aquilo com o seu filho, ainda mais por ser primogênito. E no momento do diagnóstico, o médico, eu não diria nem tão profissional, foi curto e grosso. Falou: olha, seu filho não irá mais andar nem falar. E a gente sabe que ele errou, tanto que eu estou aqui hoje nesse ato tão democrático a favor da democracia, a favor da esperança e contra o retrocesso de direitos. Mas eu contei essa história é de agradecimento ao nosso presidente Lula. O ano era 2002. O ano era 2002, quando o Brasil acreditou no projeto de um homem que de fato iria mudar a nação. E ele mudou. Ele foi o presidente que mais investiu no SUS, tanto que eu falei que eu não iria emocionar vocês, mas acabei me emocionando. Ele investiu tanto no SUS que todo o meu processo de reabilitação foi graças ao Sistema Único de Saúde. E eu tenho muito a agradecer por isso. Mas não para por aí. Quem pensa que pessoas com deficiência só precisam de saúde está muito enganado. Veio o programa Viver Sem Limites, que o nome já diz tudo. Deu oportunidade para pessoas como eu se desenvolverem integralmente, socialmente, estarem em espaços como esse, de tamanha visibilidade. O que eu quero dizer, Lula, vou ser mais íntimo agora, que no próximo governo, semana que vem a gente vai já vamos estar comemorando. É que eu não quero mais o mesmo governo de 2002, de 2006. Eu quero um novo governo que de fato esteja comprometido com a luta anticapacitista, porque não há democracia sem a participação também de pessoas com deficiência. Pessoas com deficiência não são um atraso, como diz o atual presidente. Muito pelo contrário, a gente também merece as mesmas oportunidades de desenvolvimento. Tanto que eu sou a prova que o seu governo deu certo e vai continuar dando, porque não é só sobre Vambarão, é sobre mais de 45 milhões de brasileiros e brasileiras que estão desamparados. A gente não tem noção do que irá vir, né? Mas ainda bem que esse desastroso atual governo vai acabar e o Brasil vai ser feliz de novo, com mais inclusão e mais
evoluído. Muito obrigado. E eu não sei se o senhor lembra que da última vez que o senhor foi a Natal, eu te ensinei a fazer o check. Eu só vou sair daqui quando eu fizer o check novamente com o senhor, viu? É que eu vou lhe dar um abraço. Ó, o Data Luca, que é o meu instituto de pesquisa, me passou uma informação aqui, o Ivan, ele é o cara mais, foi eleito já, o cara mais legal da internet. Sigam o Ivan Barão, senhoras e senhores, maravilhoso. Sou muito fã.